up on that. Olá aí pessoal, vemos aqui os vagões GDTs novos aí da MRS, seguindo aí para Minas, Rio de Janeiro, enfim, lá para a ferrovia, aonde movimenta minério, né, que é escoado lá para o porto. E vemos aí toda a série nova aí, né, esse lote novo aí. Curioso aí que ainda vem com detalhezinho ali do BNDES, Pátria Amada Brasil ali, ó, Secretaria dos Portos. Olha só que legal isso. Enfim, são os novos vagões aí, seguindo mais um lote, produzidos aí pela Greenbrier Maxion. Legal que os números ficam bem sequenciais, né? Olha só, o 475, o 476, depois misturam todos. Todos os vagões acabam se integrando à frota e aí acabam misturando todos. Mas olha aí, sequencial, que legal, 53, ó. E o 23 aqui, olha aí. É isso aí, pessoal. Inscrevam-se no canal, like no vídeo e até o próximo vídeo.